Vamos chegar devagarinho, de fininho, um pouquinho mais rápido hoje, porque hoje eu atrasei para começar a live, atrasei 5 minutos, eu estou me torturando aqui. Mas a gente tarda um pouquinho, mas não falha, né? Então vamos lá. Fala aí, rapaze! Tudo bom com vocês? Aqui é o Carpenedo e na live de hoje, meus bonitos e minhas bonitas, a gente vai continuar nessa tarefa ingrata. Essa tarefa sofrida que é jogar os Master Level de Doom Eternal. É sofrida sim, é muito bom, mas é muito difícil, né? Então vamos lá. Mas antes deixa eu receber a rapaz e mandar os salves. Tomando hoje o meu cappuccino de pozinho. Que nem tá bom, cara. A gente toma só pra esquentar, sabe? Só pra esquentar as mãozinhas. E aí, meu grande Davi, beleza? Ele falou, tô com ADD na cara. O que que é um ADD na cara? Não entendi. E aí, Wars Rampage, boa tarde. Fala, Nico BR. E aí, meu querido Godira? Salve, Victor. Pô, Godira, teu problema com o Doom Eternal persiste, cara. Que tristeza, bicho. Porque lançou driver novo, né? Eu acho que num caso desses, o esquema seria reinstalar tudo. Talvez você já tenha feito isso até, né? Instalar o jogo, driver. Em últimos casos é formatar, mas nossa, formatar por conta de um problema desses é tristeza. Godira falou que o problema é com o full screen. Entendi. É, o meu Doom Eternal aqui ele é bugado com o VSync, cara. Na verdade, o jogo é bugado no geral, assim. Doom Eternal é o céu e o inferno. Tem horas que ele roda lindamente, tem horas que ele roda extremamente mal e você não sabe explicar. Hoje eu abri aqui o game um pouquinho antes da live, né? Só pra testar, igual eu sempre faço. O negócio tava rodando a 30 FPS, cara. Minha placa empurra mais de 150 nele. Tipo, mesma configuração que eu tava usando antes. É bizarro. E aí, Ramirs? Ele perguntou aqui: Doom Eternal é porque vai jogar eternamente? Cara, pior que esse é um tipo de jogo que dá para você jogar eternamente mesmo. Dá pra você continuamente revisitar ele porque ele tem aquele loop de combate tão redondinho, cara, que é viciante. E sempre é sempre gostoso revisitar esse jogo. E aí, João das Galáxias? Fala, Electral. É, então, eu vou dar uma folguinha do Halo 3, né? Já joguei, já passei muita raiva nele ontem. Vamos alternar. E Electro, peça sua dica para se tornar um Master Race depois. Que aqui no comecinho da live eu evito perguntas muito extensas ou com um jabá para mandar os salves para a galera enquanto o pessoal tá chegando. E aí, CHzinho, beleza? Fala, meu grande Caio Bito, tudo bom? Ele comentou, vi aqui hoje de manhã no jornal que Curitiba tá friozão. Só o que eu queria. Cara, cuidado com as coisas que você quer, com as coisas que você pede, cara. O frio daqui tem o lado bom, eu gosto do frio, mas assim, podia ser um pouquinho menos frio, sabe? Um pouquinho menos. Que tá osso, cara. Não é legal você acordar e você olhar no teu celular e você ver, pô, tá 1 grau. Tá 0 grau, sensação de menos 2. Não é bacana. Ó, o lado bom que o meu negócio aqui. Tava pelando faz 1 minuto. E agora eu já consigo tomar de boa. Daqui 1 minuto vai estar frio. Opa, fala Nando. Aí sim, bicho. Não pode vir aqui só nas lives de Halo, não. Tem que aparecer nos outros dias também. Pra prestigiar o pai. Tamo junto. Mas vamos começar a jogar porque essa fase vai ser longa. Eu já estou prevendo. Né? Então, para dar tempo da gente terminar. Eu vou começar ela já. E torcendo para que não dê nenhuma zica técnica, como é comum nessas lives de Doom Eternal. Fala, meu querido Tyler, beleza? Tranquilo, bicho, não vai poder ver a live, mas você tá sempre no meu coração. Deixa eu mudar aqui agora para vocês me verem. Ou melhor, verem o jogo. Aqui. Um forte abraço para você, meu grande Tyler.
Então vamos, rapaz, vamos jogar Doom Eternal. Pra quem não tá ligado, os Master Levels são fases da campanha, só que muito mais difíceis. Eles mudam os inimigos que vão aparecer, mudam até algumas coisas na lógica das fases. Eu tô falando isso pelo que o meu amigo James, meu especialista de Doom, pelo que ele falou, porque eu nunca joguei e eu nem assisti o pessoal jogando Master Levels. Assisti, tipo, bem pouquinho, assim. Trechos, não a fase inteira. Então, né, eu vou jogar aqui a segunda fase mestre, a segunda Master Level. A primeira a gente passou na semana passada. E agora a gente vai jogar a Super Ninho de Sangue, que dizem ser mais difícil. E a outra eu demorei quase 2 horas, essa aqui, sei não. E vamos na dificuldade, um tapinha não dói, porque o normal, né, desse Master Level... Já é tipo ultraviolento pesadelo da campanha. Na verdade, ultraviolento acho que é pouco ainda. Salve, Diogo Zap. E aí, meu grande James? Amém, mano. Que Deus te abençoe também. Godira já tá me adiantando que Super Gore Nest é super difícil. Ah, cara, que encorajador. Eu não sei se vai dar tempo, mas qualquer coisa a gente continua em outra live, não tem problema não. Vamos que vamos, deixa eu só me ajeitar na minha cadeira aqui, porque agora o bicho pegou, cara. Vamos. Por favor, fiquem olá, calmos. Moça bonita da UAC. Vocês podem notar uma leve mudança no ambiente. Não me temam. Pera aí que a minha sensibilidade tá meio esquisita. É que eu vou jogando vários games ao mesmo tempo, de FPS, e aí sempre fica diferente. Cadê controles, né? Pô, tô meio lesado hoje. Colocar no... 34. Pronto. O lugar mais antigo e corrompido no planeta. Rapaz, e se não tiver rodando legal, me avisem, tá? Se o jogo estiver travando, engasgando, esse tipo de coisa. Inclusive, eu vou deixar o meu... minha telinha de monitorar o frame rate ali em cima. Pra eu ficar ligado também se eventualmente tiver algo de errado. O James perguntou se tá com Ray Tracing. Não tá não, cara. Esse jogo ele tá muito instável com Ray Tracing. E aí eu prefiro desativar, senão às vezes a taxa de quadros tipo tá perfeita, mas tem horas que despenca e fica injogável. Não é nem questão de falta de hardware, é que esse jogo tá meio bugado ainda. Boa tarde, Ralph. Pô, os caras gostam de me ver passar raiva, né? Pelo menos isso, né, cara? Eu termino essas lives de jogo difícil, passando raiva. Nossa, olha, já tem um safado aqui. Eu termino essas lives de jogo difícil pensando, meu Deus, cara, eu tô produzindo conteúdo meio chato de assistir, né? Porque, pô, ver o cara passando raiva, jogando mal, não é bacana. Mas se vocês gostam, né, cara, quem sou eu? Quem sou eu? Só agradeço, na verdade. Ó, já tô começando um sofrimento aqui. Eu nunca esqueço, cara, quando eu fiz uma live de Cuphead. Isso foi em 2017, eu ainda fazia lives no YouTube. E, cara, como eu passei raiva naquela live. Tipo assim, foi uma experiência assim que eu pensei, eu nunca mais quero fazer isso na minha vida. Porque eu tenho uma neura de que quando eu tô nessas lives, eu não tô só jogando, eu tô produzindo conteúdo, né? Eu não quero, tipo, ficar só olhando pra minha tela, jogando e vocês me assistem jogar. Eu acho que esse tipo de live só é tolerável pra quem joga muito bem. E aí é massa, você só vê a pessoa jogar quieta. Mas aqui, como eu sei que eu não jogo tão bem, eu tento fazer como diferencial o papo, né? A conversa, a interação. Mas quando eu tô só passando raiva, é só choradeira, bicho. Aí não, eu penso, não fica legal de assistir. Mas tem gente que gosta, né, cara? Tem gosto pra tudo. Mentira, eu não vou zoar o gosto de vocês. Vocês gostam de mim, né? Então são pessoas de bom gosto.
Nossa, e a performance tá instável aqui, viu? Tá sobrando hardware, mas eu tô sentindo. Tipo, eu olho ali na taxa de quadros, o negócio tá fixo a 75 FPS, que é o minha trava. Mas não tá gostoso, não tá fluido. Mas é fazer o quê, né? Esse jogo pra transmitir é uma tristeza. Eu tô só andando pelo cenário aqui, ó. Isso é uma coisa que eu fiquei bom. Eu posso não ser bom no jogo, mas uma coisa que eu fiquei bom é ficar pulando aleatoriamente pra conseguir ler o chat. Inclusive, o James me deu uma ideia que eu achei muito boa, cara. Mas eu preciso ver como é que eu vou implementar. De nessas lives de Doom Eternal, trazer alguém comigo aqui no bate-papo, no Discord, pra ler o chat. Porque os caras lá da id, eles fazem isso, né? Enquanto o nosso deus Viggo Martin tá jogando, o community manager, que eu esqueci o nome, desculpa, ele tá lá lendo o chat. E aí ele traz as perguntas, os comentários pro Hugo. E aí ele consegue acompanhar mais de boa, né? Aqui eu tendo que jogar esse negócio difícil e ler o chat ao mesmo tempo é um pouco complicado, mas tudo bem. É o Joshua, obrigado. Community Manager da id Software. Cara, eu acho muito massa que a id Software, ela tem meio que uma cultura de empresa, assim, que é bem... É bem família. Claro que, assim, é meio merda falar, empresa, família, porque aí a gente acaba ficando meio refém daquelas empresas que escravizam você com o pretexto de é família, né? Tem que vestir a camisa da empresa. Não, cara, você é funcionário, você tá aqui pra pagar as contas, e claro que ter um ambiente de trabalho bacana é muito massa, mas sem esquecer que, né, tem que respeitar o que que é trabalho, o que que é amizade, o que que é família, cada coisa no seu lugar. Mas assim, feito esse disclaimer, eu acho massa que na id Software eles têm uma cultura de proximidade, assim, desde sempre, e parece que eles não querem perder isso. Vou dar um exemplo aqui numa pessoa que é icônica lá dentro, que muita gente talvez não conheça, que é a Idmon. Ela é uma senhora, eu esqueci o nome dela também, vacilo, mas ela já deve ter os seus 50 e poucos anos de idade, mas ela trabalha lá na id há tipo 20 anos, assim. E ela é gerente da parte administrativa do escritório, né? A galera pensa em estúdio de videogame muitas vezes como, tipo, ah, os caras que desenham os demônios, os caras que fazem o gameplay. Mas é muito mais do que isso. Tem, né, toda uma galera que cuida ali da parte administrativa, de empresa mesmo, né, de RH, né, de toda aquela burocracia que sempre tem. E ela é a grande administradora, a gestora, é a mãezona do estúdio. Eles chamam ela de mãe lá. Tipo, você vai ver nos créditos dos jogos, eles se referem a ela, a Idmon, a mãe da id. E eu acho muito fofo, cara. Acho muito bonitinho. Electro, fica esperto. Que com certeza vai ter rage pra você clipar hoje. E o Godira tá me sugerindo aqui de usar a minha Rocket. Com o segundo mod dela. É, eu sou viciado naquele primeiro mod, mas eu aceito a sua sugestão, cara. Eu só tenho que desbloquear ele, eu acho, porque eu acho que não tá nem liberado. Tô trocando tudo os botão. O Electro perguntou como é que ele pode se tornar um Master Race e humilhar a galera que joga 30 FPS. Eu vou aproveitar o seu comentário, cara, antes de fazer o jabá já esperado aqui. Eu vou comentar sobre o que é ser um Master Race, porque às vezes a galera não entende muito bem isso aí. Os caras acham que ser Master Race é sobre a grana que você tem, sobre o quão melhor é o seu computador. Tipo, ah, agora lançaram placas de vídeo novas, eu não sou mais um Master Race, porque a minha tá defasada. E não é sobre isso, cara.
Não é, nunca foi. Ser um Master Race é sobre você ter o PC Gaming como o seu estilo de vida. Não importa se é um Intel HD Graphics ou se é uma RTX 3080, entende? É sobre você ter a liberdade do PC, da Steam, dos mods, do mouse e teclado, de você configurar os gráficos pra pegar a taxa de quadros que você quiser. É sobre isso, cara, né? É sobre isso. Então, eu acho legal a gente falar um pouco sobre esse termo, porque dá pra problematizar nele e eu já vi o pessoal fazendo isso, né? Porque agora eu preciso falar esse comentário meio polêmico, mas o termo Master Race, raça superior, raça mestra, era usado pelos nazistas, né? Então tem gente que se incomoda com esse termo Master Race da galera do PC e com razão, eu não tiro a razão, mas eu acho que termos podem ser ressignificados, eles podem ter significados diferentes com o passar do tempo ou o contexto, né? Quando a gente fala Master Race no PC Gaming, não tem nada a ver com os nazi. Até porque, né, parte da cultura Master Race é jogar FPS, e FPS é aquele gênero que nasceu em um jogo de matar nazista, né? Já começa por aí. Mas eu acho importante trazer isso pra cá, pra tirar um pouco esse estigma de um caráter elitista ao termo Master Race. Pelo menos é o que eu busco, e eu acho importante a gente correr atrás disso. Fala, Caio. Beleza? Não perdeu nada não, mano. Acabamos de começar. E essa fase vai longe também. Eu prefiro jogar com calma aqui. Eu não vou jogar correndo. Mas tentar jogar legal, sabe? Tentar acompanhar o chat também. Porque às vezes a galera me julga, né? Eu tenho que fazer esse momento do choro. Mas às vezes a galera me julga. Ah, cara, você joga muito mal. Eu aqui no meu controle do Xbox rodando a 5 FPS, eu jogo melhor. Mas você não tá lendo um chat enquanto joga, né? Você não tá querendo produzir entretenimento e conhecimento gamer. Games e conhecimento. Um abraço pro meu grande Blader Coyote. Fala, Felipe Grise. Beleza, mano? Salve, Jefferson. Tranquilo, meu querido? Ok, eu vou deixar o mimimi, Felipe. Mas agora, finalizando, né, o comentário do Electro, se você quer se tornar um Master Race, como eu falei, não é sobre o quão caro é o seu computer. É sobre ter o PC Gaming como estilo de vida. E se você quer e você não sabe como, eu tenho uma dica aqui, que é o PC Maker Express, parceiro aqui do canal, que é um amigo meu, que ele presta um serviço de consultoria pra quem quer montar PC e não sabe como. Então você, eu queria jogar no PC, mas eu não quero cair em cilada de PC pré-montado, né? Eu quero aprender a montar minha máquina, escolher as peças. Esse meu brother aí, ele faz um serviço super profissional, super caprichoso, e ele pode te ajudar. Então dá uma olhada aí no banner que tá na tela. Tem o Instagram dele, tem o Zap Zap, e se você usar o cupom CARPE15, você ganha 15% de desconto em qualquer serviço contratado. Ô, Was, desculpa, eu vi tarde demais o seu comentário. Foi mal, cara. Ele perguntou aqui, preciso de ajuda de um profissional. Meu amigo pediu pra eu pegar uma placa-mãe. Não entendi muito bem. Acabei pegando a mãe dele e agora ele está com raiva. Primeiramente, bicho, assuma suas cagadas. Assuma suas cagadas. Segundamente, né, pra não recorrer ao erro, volta a dica aqui do PC Maker Express, por que não? Eu acho incrível como nesse canal a gente conseguiu subverter o lance do jabá. Porque tem muito lugar que a galera reclama do jabá, né? A galera acha ruim o jabá. Aqui a gente tem uma disputa de quem que quer fazer o melhor comentário pra eu puxar o jabá. Eu acho lindo isso, acho maravilhoso. O James falou pra eu pular essa sala. Como assim pular essa sala? Você não queria que eu ativasse o modo Horny aqui na mulher holograma. Opa, opa.
Tem totem. Ah, meu Deus. Tá, vamos caçar o totem. Aqui é sempre aquele esquema, né? A prioridade é... Opa, meu Deus. Opa, meu Deus, eu não quero no trampolim. Por favor, entenda. Eu não quero esse trampolim. O ruim é que até hoje eu não decorei os botões de cada arma, cara. Algumas eu lembro, mas tipo, não são todas, sabe? Às vezes eu vou puxar uma lá em específico e acabo errando. Ó, agora eu lembrei dessa. Nossa, eu tô jogando tudo errado, cara. Meu Deus. Vamos lá, cara. Se recomponha. Nossa, cara. É muito bicho num espaço muito apertado. Mas é bom. Tem suas vantagens, né? Vamos ser o Mr. Brightside aqui. Vamos olhar o lado positivo. Eu consigo usar e abusar de dano em área, né? Então armas como a Rocket, por exemplo, ó, elas fazem estrago. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Tô com 2 de vida. Nossa, cara. Ó lá, eu queria só fazer um Glory Kill e acabei dando o Super Socão. Todo dia é isso, bicho. Aí, deu boa. O Dira falou que dá pra customizar a roleta de armas. Ah, isso é legal. Eu acabo não usando muito a roleta. Porque eu acho mais prático... Talvez nem seja, né? Mas eu gosto de dar os comandos aqui, ó. Vou aproveitar, né, que eu tenho um teclado aqui, que eu posso assimilar um botão pra cada arma. Usar isso ao meu favor. O As perguntou aqui, é verdade que pra fazer sucesso em uma festa é só mostrar o Steam Deck? Confia, amigo, confia. Isso é mentira, cara. Esse negócio aí de nerd ser popular, de geek ser popular, é só na internet, cara. Na vida real não acontece essas coisas. Pô, eu tenho que descobrir como é que eu pego aquela vida extra ali, né? Perdoa a galera que esperava que eu soubesse isso de cor, mas eu zerei o Eternal só uma vez. Lá no lançamento e depois não zerei mais, então... Eu nem fui atrás de tudo quanto é secret e tudo mais... Por onde será que vai? Deixa eu dar uma pensada aqui. Acho que é aqui. É aqui, olha só. Ó, o James também comentou que era na parede. É, eu deduzi pelo posicionamento. Deu boa.
Eu acho o visual nessa fase aqui muito bonito. Opa, apertei sem querer o botão aqui. Acho que eu tô no caminho errado, né? Ô, droga. Eu acho muito, muito estileira essa parte. E eu acho impressionante a evolução gráfica que rolou de um jogo pro outro, do Doom 2016 e o Doom Eternal. Eu tava jogando 2016 esses dias, por causa de um vídeo. E, cara, é muito discrepante, assim. Que eles conseguiram aumentar em complexidade da geometria, tipo, esses detalhezinhos do mapa. Ih, vai começar a desgraça. Os inimigos, eles vão perdendo pedaços do corpo também. Você vê eles tomando, percebendo dano, sabe? Eu acho muito, muito bacana. Como em uma mesma geração de consoles, né? Em um mesmo alvo de ainda rodar 60 FPS nos consoles de 2013, os caras conseguiram evoluir tanto. Ih, rapaz. Escuta esse barulho, já me dá gatilho. Mas essa parte aqui tá muito massa, cara. Com essa neblina. Eu tô tipo num pega-pega. Um dia é o da caça, outro é o do caçador. É a caca e o cacador. Hunters and Prey. Aquele EP muito bom do Angra. Olha só o Marauder aqui. Não tinha Marauder nessa parte, né? No jogo base. Isso aqui é coisa de Master Level. Opa, pera aí. Marauder nessa parte aqui eu gostei, viu? Não vou reclamar, não. Até porque o Marauder foi nerfado, né? Quem pega pra jogar hoje Doom Eternal não sabe, cara, como era ali quando lançou a primeira DLC. É doido, né? Que quando você joga pela primeira vez Doom Eternal, você vê o Marauder e você pensa, meu Deus do céu, é um chefe, meu Deus do céu, que desespero. E aí chega nos Master Level, você vê um tipo, agora vai começar a diversão. Caio perguntou quem que eu prefiro, o Hash ou o Crash? Eu desgosto dos dois igual. Porque é fanboy tóxico. Inclusive, hoje eu abri minha DM do Twitter. Não abri no sentido de que ela tava trancada. Abri no sentido de olhar a caixa de mensagens. E aí tinha lá uma mensagem que era: seu merda. Eu estava recebendo uma ameaça de processo. Porque, aparentemente, eu chamei os racistas da Xbox Mil Grau de racistas. Como é que pode, né, cara? É, o Ministério Público inocentou eles, então não é. Né? Quem sou eu pra chamar alguém que faz comentários e brincadeiras abertamente racistas de racistas, né? Ninguém tá chamando eles de racista. Capaz, cara. Mas eu acho incrível como tem aquela fanbase engajada, assim, sabe? De sair em defesa dos caras. Me admira. Tá, eu tô perdido. Pera aí, deixa eu ver onde... Eu tenho que voltar mesmo nesse portal. Mas imagina você perder o seu tempo, cara. Mandar DM pra uma pessoa que você nem gosta. Pra defender uma pessoa que nem te conhece. Nossa, o James comentou aqui que Taras Nabad tem 5 Marauder na mesma sala, vindo tudo de 2 em 2. Meu Deus, cara. Taras Nabad, pra quem não tá ligado, é o último Master Level que saiu
Ele saiu recentemente, umas semanas atrás aí. Opa! Nossa, essa parte aqui é muito linda. Nunca me canso. Essa arena aqui é sensacional. Isso aqui é outra coisa também que eu pago muito pau pra id Software. Que é fazer arenas de videogame que são boas tanto no level design, que é a estrutura mesmo que prioriza o gameplay, mas também no visual. São duas coisas ali pra conciliar, né? Que é a forma e a função, como diriam os meus amigos arquitetos. Que não pode ser só bonito, tem que ser legal no gameplay. Mas também, se é só legal no gameplay, mas se é um monte de caixa laranja, né? Nada marca, nada impacta. Só os manjadores da Source Engine vão entender o lance da caixa laranja. Putz, eu odeio aquele Cacodemon gigante da desgraça. Ele fica summonando, amiguinhos. Gastar uma munição dessa arma aqui, a balista, balestra, sei lá, pra aquele bicho ali é paia, né? Mas no desespero é o que tem. É o que temos pra hoje. Aí, virou carne moída. Ah, eu tô sem soco sangrento. Aí foi mais um. Foi outro. Demônios fortalecidos. Ah, que beleza. Olha só, a Khan Maker irá fortalecer periodicamente um demônio que tenha executado outro jogador na campanha. Isso é legal. Isso é criativo. Demônios fortalecidos são mais fortes e soltam espólios adicionais quando executados. Aproveitar que deu essa pausa aqui pra ler a redação do Enem, do Electro. É difícil ler comentário grande, cara, nessas lives de Doom Eternal. Cara, sobre os flights de Halo Infinite, sobre beta, eu vejo que a galera tá muito desesperada. E se acalmem, galera. Tá, tipo, no nível do pessoal cair nos rumores sem pé nem cabeça, assim. Tipo, vão lançar amanhã a beta. Você vai ver, quem foi a fonte? Ah, sei lá, eu só vi. Calma, calma, muita calma nessa hora, cara. Paciência é uma virtude, como eu sempre digo pro meu cachorro Bob. Pena que nunca adianta. Pensa num cachorro ansioso. Nossa, o demônio fortalecido é um Cacodemon. Outro player foi executado por um Cacodemon. KKK, que vergonha.
Opa! Agora apareceu um bicho mais ignorante ali. Pô, Nando, teu Game Pass expirou e não deu tempo de zerar o Doom 93? Cara, se eu tivesse código sobrando aqui, eu te dava de Game Pass. Mas infelizmente eu não tenho. Ficar te devendo. Essa é uma frase que eu adoro, eu uso muito, inclusive. Vou ficar te devendo. Opa, opa, não posso perder esse aqui. Aí. Isso aí, eu gosto de matar demônio forte assim, rápido. Aí não fica enchendo o saco. Ó lá, pronto. Um bom jeito de calar a boca dele. Tem mais, cara. Tem mais, não acaba. Essas arenas dos Master Levels, cara, você fica um ano aqui, cara. Impressionante. Por isso que esse jogo é Eternal. Tá explicado. É tão satisfatório acertar esses headshots pelo simples fato do barulhinho que faz quando você acerta. Inclusive, um negócio que é muito... é sempre legal de assistir quando a gente tá falando de jogos de videogame, filmes também, é o tal do Foley. Foley, pra quem não sabe, é quando... é como são feitos os sons das coisas que a gente vê. Porque, por exemplo, quando eu explodo a cabeça de um demônio, né? Eu imagino que não seja um demônio de verdade que teve a cabeça explodida, né? Eles precisam fazer com outro barulho ali, mas que convença. E é legal que os caras têm que ser muito criativos na hora de fazer o Foley. É mais legal ainda você ver em filmes antigos que a captação de áudio era muito ruim. Então tinha muita coisa que eles precisavam meio que regravar, né? Fazer depois, posterior o som e depois dublar. E aí é bem interessante, cara. Tipo, tem cenas assim de luta, de perseguição, que o áudio é gravado por dois caras, assim, com um calçado sapateado, sapateando loucamente assistindo a cena. É muito massa. Eu fico curioso pra ver como é que eles fazem essas coisas aqui no Doom Eternal. Pô, os caras já estão reclamando que eu não tô passando raiva. Era pra você estar feliz por mim, cara. Que eu tô conseguindo jogar de boa. Eu tô demorando um pouquinho pra passar as fases, mas eu não morri nenhuma vez até agora, né? Tô jogando razoavelmente direitinho. Os caras querem ver a minha desgraça, né? Não adianta. Meu Deus. Só porque reclamaram da falta de rage, eu já tô numa parte aqui que tá me dando medo. Nossa, eu tô errando tudo as armas. Nossa, que alívio. Foi. Nossa, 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 meu Deus. Que sufoco, cara.
Nossa. Deu boa. Nossa, velho. Que sufoco. A gente passa muito perto da morte, tantas vezes. Será que tem coisa aqui? Tá meio suspeito esse fosso do elevador. Não, acho que é pra cá que eu tenho que vir mesmo. E eu tô com duas vidas extras, né? Ah, eu tô bem, pelo menos, de vida extra. Tá valendo a pena não morrer. Deixa eu tomar uma aguinha agora. Ó, o James falou, agora você morre. Não foi dessa vez. Você estava errado. Pois é, Goldini, minha coordenação motora tá toda zoada. Eu fico nervoso, cara. Essa que é a verdade. Eu fico nervoso. E aí eu acabo jogando mal. Olha lá, eu usando meu foguinho. Agora eu vou tomar Exposed, mas... eu tô tão acostumado com outros FPS que eu preciso recarregar minha arma. Que às vezes eu aperto o R ali só no costume. E acabo soltando o foguinho. Renda-se a eles, uma mensagem orgulhosamente transmitida pela UAC. Eu adoro essa galhofa do jogo. Daquela invasão demoníaca literal, escrachada. Nossa, quanto bicho, cara! Meu Deus do céu! Meu Deus! Que porra é essa? Mano, olha o tanto de bicho, cara. Não, é que é usar dano em área. Nossa, velho. É um monte de bicho num lugar super apertado. E os bichos tudo rapidinho, tudo ligeirinho, tudo meu Sonic. Nossa, nossa, que ignorância. E ali atrás escrito, renda-se a eles, né? Não vou me render. O jogo quer porque quer. Nossa. Meu Deus. Não para de spawnar bicho, né? Deu já, cara. Deu. Cara, que não seja respawn infinito, né? Eu nunca canso de dizer isso, mas... pera aí que eu tô quase morrendo. Top coisas mais odiáveis em videogames é o tal do respawn infinito.
A não ser que o jogo pelo menos fale, né? Que é o spawn infinito. Ah, tem um totem de sangue aqui, velho. Que merda. Não acredito que eu só vi agora esse totem. E eu me matando. Fala, meu grande Berner. Ele perguntou se eu vou vender a placa antiga. Não vou, cara. Não vou. Essa eu já mandei de volta para a senhora Nvidia. Acho que agora acabou, né? Acabou. Chatinho. Mas tudo bem. Vamos que vamos. Aquele ali, pra quem não conhece, esse é o famoso coração de mãe. É desse tamanho mesmo. Né? Dizem que sempre cabe mais um. Mas, na verdade, ele tem um limite, né? Só que é muito grande. Só piada merda aqui, bicho. Nossa, olha quem tá aqui. Olha que surpresa agradável. Perdi uma vida. Ah, mas também, olha que lugar desgraçado que o jogo me coloca, né? Mano, nem dá pra andar. Não dá pra andar aqui. É muito apertado pra meter duas aranhas desse tamanho. E esse Marauder chato demais. Voltei pelo portal. O que aconteceu? Não, fui pro outro lado. Pronto, sobrou só eu e você, meu amigo. Já era. Tô triste que eu gastei uma vida extra aqui, mas tudo bem. Berna perguntou o que são os Master Levels. São as mesmas fases da campanha, só que muito, muito mais difíceis. Porque eles mudam os inimigos que vão aparecer, mudam algumas coisinhas no mapa. É um modo muito além do hard, assim. E claro, depende da dificuldade que você escolhe também, né? Mas assim, um Master Level no normal já é bem mais difícil que a campanha no Ultraviolento, por exemplo. James comentou, fez um comentário bonito aqui. Amo minha mãe. Isso é bonito, cara. Inclusive, pra todo mundo que puder, né? Nem todo mundo pode, mas dê um abraço na sua mamãe hoje. A gente tem que valorizar quem carrega a gente 9 meses na barriga, quem compra mucilon, né? Quem dá amor e carinho. Ah, não, esse corno aqui não. Cara, uma das coisas mais incríveis que eles trouxeram pro Doom Eternal é você poder dar de comer pro Cacodemon. Esse lance de você jogar uma granadinha na boca dele. Eu acho muito massa, cara. É uma parada genial. Sabe aquele tipo de coisa que você pensa, cara, como eu não pensei nisso antes? É genial. Meu Deus, eu tô morrendo.
Inclusive, cara, às vezes eu fico me pensando, eu fico me perguntando. E pensando também sobre o quão difícil deve ser balancear esse jogo. Porque, cara, é muita coisa pro cara se preocupar. Eu acho bacana a gente traçar um paralelo entre o Doom Eternal e jogos multiplayer, porque ele é um jogo single player, mas que ele traz o tipo de skill gap que você geralmente vê mais em jogos multiplayer, né? Porque a galera que joga multiplayer, geralmente é aquela galera monojogo, né? O cara joga só aquele jogo ou aqueles jogos naquele estilo, não é de jogar muita coisa. E o cara do single player, geralmente ele zera um jogo e vai pro próximo, né? Doom Eternal, ele tem toda uma comunidade, ele tem toda uma fanbase que joga só ele praticamente, assim. Que, ou até melhor, joga outras coisas assim, mas tá sempre jogando ele, não para de jogar ele. Porque ele tem aquela complexidade, aquele skill gap que dá pra você continuar jogando de novo e de novo e de novo. E claro, eles também mantêm o jogo vivo com atualizações, novos Master Levels, novas skins. Mas eu acho muito incrível como eles conseguiram trazer para um jogo single player muito do que a gente gosta nos multiplayer. E acho que aqui também entra, claro, a questão do balanceamento, né? Porque, como eu falei, balancear esse jogo deve ser um pesadelo. Você pega ali um Overwatch mesmo, você vê o trampo que é, sempre a comunidade reclama, né? Que, tal boneco tá quebrado, né? League of Legends, sempre quando lança um boneco novo, a galera reclama que aquele boneco tá bugado. Agora, para pra pensar na quantidade de inimigos que tem em Doom Eternal, quantidade de armas, de equipamentos, de tiros secundários, de elementos da arena, tudo ao mesmo tempo, cara. É muita coisa. Esse é aquele tipo de jogo que, com certeza, tem muito, muito, muito playtesting. Tipo, os caras testam muitas vezes, pegam pra jogar os próprios desenvolvedores, a equipe de playtesting, né, que é uma galera dedicada só a testar o jogo, pra calibrar ele, pra deixar do jeito que tá, que é um jogo muito bem balanceado, desde o lançamento. Fala, meu grande Matias. Não, realmente, Godira, eu concordo que esse jogo merecia ter levado o Game of the Year, cara. E o Berna comentou aqui, um multiplayer novo de Doom se sairia melhor do que o flop de 2016? Cara, eu gostava daquele multiplayer, ele não vingou, mas acho que é por muito mais uma questão de posicionamento do mercado e tal, do que do jogo em si. Mas tem o Battle Mode, né, nesse Doom aqui, e também é aquele negócio, a galera que é mais entusiasta joga e gosta. Mas é só a galera entusiasta mesmo. Não é um tipo de multiplayer que veio pra bombar, pra rivalizar com os grandes do mercado. Nunca teve essa proposta, sabe? Então, se flopa ou não flopa, cara, depende do que a gente considera um flop, né? Depende das expectativas. Se a expectativa é fazer um multiplayer pra brigar com Fortnite, né? Boa sorte. Agora, se a expectativa é agradar aquela fanbase fiel que tá sempre jogando, né? Aí é outro papo. Então eu penso que Doom, ele conseguiu fazer algo muito incrível e diferenciado, que é trazer uma complexidade de multiplayer pro single player, fazer um single player super engajante, que sempre tem gente jogando. É um mérito muito massa e ele conquistou o nome e o espaço dele com isso. E não precisa de um multiplayer pra competir assim, sabe? Multiplayer pra bombar. Claro que não é o único exemplo de jogo assim, eu vou mencionar aqui a série Souls, né? Isso aqui é bem, bem óbvio. A série Souls tem uma comunidade também super engajada, que tá sempre jogando e rejogando, porque são jogos muito bons. Olha, eu nunca lembro de usar a espada, o Crucible. Qual que é o botão dela? É V? É V. Olha, eu tô jogando no modo hard, cara, porque eu nem tô usando esses recursos aí. Mas assim, a série Souls não precisa de um multiplayer competitivo pra bombar, sabe? Ele tem os diferenciais deles. Ó, não olhem pra bunda dela, tá? Os caras tudo tarado, fanbase de Doom é tudo tarada.
É, os cara fica, não respeita nem a mulher azul aqui. Parece fanbase de Halo. Os desenvolvedores de jogo tem alguma coisa com mulher azul de roupa colada, né? Nossa, caí direto. Deu nem pra brincar um pouquinho. Como assim sem alvo, cara? Meu Deus, eu apertei o botão da serra umas 5 vezes. Nossa. Eu nem vi eu entrando no portal, eu só aceitei o meu destino. E aí, meu grande Rafael? Acho que ainda tem bicho lá embaixo, né? Não sei. Ah, peguei a chave vermelha. Agora eu tenho acesso à câmara coração. Coração de mãe. Cadê o coração de mãe? Meu Deus, meu Deus. Eu não lembrava que tinha água nessa parte. Não tinha isso no, na campanha base, né? Isso aqui tá com cara de coisa do Master Level. Esse buraco aqui, ó, cara. Que traiçoeiro. Agora eu não sei se era uma armadilha ou se era pra eu ir lá mesmo. Acho que era pra eu ir lá. Ah, ó. Tão falando que não tinha. Ali ficava a minigun. Cara, esses tentáculos aqui são chato demais, cara. Eu até entendo o propósito deles, mas não deixa de ser chato. Cara, o que tá acontecendo? Eu não creio que eu vou morrer pra esses bichos inúteis. É pra eu ir lá mesmo? A galera que manja aí. Porque me parece só uma armadilha mesmo. Não era pra ir lá. Não, eu quase morri pro tentáculo mesmo. É, o bicho é traiçoeiro, cara. O bicho é safado. Aqui. O gerador está inativo. Preciso ativar 2 terminais de controle próximos para restaurar toda a energia. Destrancando a sala do terminal esquerdo agora. Que gostoso. 50% da energia foi restaurada. O segundo terminal de controle ainda requer ativação para destruir o ninho. Não posso abrir a porta para o segundo terminal no momento. Encontre uma rota alternativa. Ô, Vega. Podia ser mais útil. Mas em como vocês vão nos ajudar. Ok. Será que eu caio na cilada? Ah, consegui! Muito bom, satisfatório. Eu nem sei se eu tô indo pro caminho certo. Ah, tô sim, tem inimigo, eu tô no caminho certo. Então, eu tava comentando sobre os tentáculos, né, que eu ia até... Nossa, fiquei preso. Eu até entendo o propósito deles, né, que o propósito... Não tinha esse tipo de coisa no Doom 2016.
foi o de tornar a exploração menos passiva. Porque eles queriam que o jogo fosse engajante, não só durante os combates, mas até nos momentos que você tá andando por aí, de boas. E isso eles fizeram, claro, principalmente com os momentos de plataforma, mas também colocando uns tentáculos pra você ficar esperto. Uma gosma roxa insuportável. Então são... Meu Deus, tô quase morrendo. São várias coisinhas ali que mantém o jogador sempre fazendo alguma coisa, sabe? Putz, tem um totem aqui por perto. E aqui eu lembro um pouco também da dinâmica de ritmo da série Half-Life. Que se eu não me engano, eu não lembro os números certinhos, mas tipo, eles têm uma regra lá que pra cada 15 minutos de ação tem que ter 5 minutos de exploração, alguma coisa assim. E os caras levam isso muito a sério, ao ponto de criar uma ferramenta que ela analisa automaticamente quando o cara tá jogando. Quanto tempo que ele tá engajado com a ação e quanto tempo que ele não tá. E aí eles calibram isso pra manter o ritmo legal, né? Porque é a lógica da montanha-russa. A montanha-russa, a descida, o loop, só é interessante porque não tem sempre, né? E porque eles criam expectativa pra quando isso vai acontecer. Então pro jogo de videogame é a mesma coisa. Se for só combate, fica chato, fica cansativo. Tem que ter exploração, tem que ter puzzle, esse tipo de coisa. E eu não duvido que a galera na id Software tenha tomado umas lições com a Valve aí, porque... Às vezes a gente acha que tá cada um na sua fazendo seus joguinhos, né, mas... todo ano tem uma tal de GDC, que é a Game Developers Conference, onde os desenvolvedores do mundo todo se reúnem e compartilham conhecimento. É muito massa, porque tem várias palestras da GDC que eles sobem no canal no YouTube. E dá pra você aprender muito, cara. Até a gente que não faz jogo, né? Só joga, mas tem curiosidade. Dá pra você aprender demais só vendo as palestras. Então, eu acho massa. Que parece que na indústria do videogame tem um ambiente, assim, ainda mais colaborativo do que você vê em outros lugares. Eu acho que o cinema não é assim, não. E tem um totem aqui por perto que eu não faço ideia onde que tá. Eu tenho que procurar. E aí, Bárbara, beleza? Parou nessa parte aqui. Olha, essa fase toda aqui é meio carniça. Mas eu não sei, é porque eu tô jogando Master Level também. E aí tudo é carniça. Tudo é sofrimento e dor. Godira falou que o totem tá em uma das salas. Aqui, achei o totem. Olha só, deu boa. E eu tenho que lembrar de usar duas coisas aqui, que é a minha machine gun, minigun, sei lá, e o crucible, que é a espada. O James tá me lembrando aqui um fato bem incômodo, que eu preciso zerar essa fase aqui direto porque não tem save. Ou seja, se eu quiser continuar em outro dia... É só você deixar o meu jogo minimizado e torcer pra que ele não feche sozinho. Ih, rapaz. E pera aí, deixa eu dar um pause aqui pra agradecer o meu querido Electro. O cara é um homem de palavra. O Electro esses dias resgatou aqui um sem palavrão. Eu falei palavrão. Ele ficou muito chateado, né? Até me chamou de caloteiro, que doeu na alma. Mas na live seguinte, parece que pra compensar, né? Foi sem querer, mas o subconsciente pode ter armado essa. Eu não falei nenhum palavrão. E ele falou, ó, só por causa dessa aí eu vou te dar um sub. E o cara chegou com um sub. Então muito obrigado por ajudar o trabalho. Tamo junto. Godira me desejou boa sorte falando que eu vou precisar. Obrigado, eu acho.
Já era o demônio fortalecido. Oh, meu Deus, como assim sem alvo? Detesto quando acontece isso. Ah, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Por um momento, a minha vida passou diante dos meus olhos, que eu esqueci que quando a gente cai desses penhascos, a gente só volta com menos vida. Por um momento, eu achei que ia morrer e ia perder tudo. Nossa. Se fosse Halo 3, eu voltava num checkpoint há 3 horas atrás. Muito, muito bem lembrado, valeu aqui. O Godira falou que tem um Archvile nessa parte pra usar o Crucible nele. Vou tentar lembrar disso. Sabe, no Life is Strange, tal personagem vai lembrar disso. Nossa, quando aparece uma dessa, até o diabo se arrepia. Você pensa, meu Deus, o que, que eu fiz? Imagine se nos diálogos com as pessoas acontecesse esse tipo de coisa. Você manda aquela fala meio errada, aquela fala meio grosseira com a sua mãe, aparece. Sua mãe vai lembrar disso. Nossa. E aí não tem poder da borboletinha pra te salvar, meu amigo. A surra vem. Godira, obrigado por me avisar que aqui tem spawn infinito, senão ia ficar eternamente. O jogo não avisa, né? Aê, vida extra. Nossa. Consegui. Nossa, eu vou morrer. Que sufoco. Ah, tem esse. Eu odeio tanto. Não. Eu vou usar o Crucible. Ah, meu Deus, eu usei o Crucible no inimigo errado. Dane-se. Gasta de novo. Pronto. Matei o Archvile. Chato demais, cara. Aqui acho que também deve ser spawn infinito, né? Então segue a vida. Nossa, meu tiro pegou na única fração de segundo que eu tinha ali pra acertar o que eu não deveria acertar. Sai, tentáculo, desgraça! Porra, bicho, se eu quisesse jogo com tentáculo, eu tava jogando jogo japonês, cara. Você tá maluco? Jogo ocidental não é pra ter essas coisas, cara. Isso aí é a influência do anime na sociedade, cara. Eu vi uma imagem que é muito boa, cara, que mostra um efeito dominó, assim, né? E no primeiro dominó tá, tipo, Segunda Guerra Mundial, aí depois vem as bombas de Hiroshima e Nagasaki no Japão, e aí vem a reconstrução do Japão com o modelo econômico ocidental, e aí vai repercutindo até a criação do anime, o hentai e o hentai nos Estados Unidos. E aí pronto, cara, acabou a sociedade.
Nossa, olha lá. Olha os tentáculos. Opa, opa, tudo bom, meu amigo? Como é que vai? Na verdade, eu esqueci de uma coisa aqui, cara. Pior do que o hentai é só uma parada. O furry. O furry é um problema. Me perdoem os meus amigos furries. Mas eu não podia deixar de zoar. Eu fico meio triste porque uma vez eu vi um vídeo documentário sobre a comunidade furry. Não me pergunte por que, que eu tava vendo isso. Eu tava vendo porque era do Mimimidias, eu assisto tudo deles. Vídeo muito bom. Mas a gente tem um baita de um preconceito com a comunidade furry. A gente sempre pensa nos degenerados, mas tem uma galera que só quer fazer os seus personagens antropomorfizados. De boa. Cara, tinha dois totens aqui. Vocês viram isso? E aí, Rai, beleza? Eu acho meio chatinho também essas partes que você não pode pisar no chão porque o chão é lava. Que na verdade não é lava, mas né, é o mesmo conceito. Esses dias eu vi um TikTok muito bom. Já começou errado essa frase aí, né? Um TikTok muito bom, não deveria existir isso. Mas o cara tá no mercado com a menina, ele fala, o chão é lava. E ela fica parada dele, o chão é lava, você não entendeu? Dela, não, e você não acha que eu não quero morrer? Eu ri muito. Olha, Gabriel. Eu felizmente nunca fui xingado por um furry no Twitter. Eu acho que é um bom achievement aí. Parkour! Ah, não. Ó lá. Ó lá, ela só olhando pra mim, ó lá. As cobrinhas estão assim, ó. Chega aí, mano. Vamos dançar. Começou a musiquinha. Elas começaram na malemolência ali, ó. Chega aí. Então vamos, né? Vamos enfrentar as cobrinhas. Isso aqui me lembra aquelas centopeias do Gears of War. Que você só pode atirar no rabo delas, né? E elas vão encolhendo. Eu adoro enfrentar aquele bicho. Ok. Mas é bacana também o quanto a ambientação do Doom Eternal ficou mais variada. Tem coisa que a gente só nota quando a gente volta pro 2016, né? Eu joguei ele nesse fim de semana um pouquinho. Eu ainda amo aquele jogo. Talvez eu ainda possa dizer que eu prefiro ele ao Eternal. Eu sempre... Confundo não, eu sempre não consigo me decidir. Tem horas que eu acho o Eternal melhor, tem horas que eu acho o 2016 melhor. É que o Eternal ele é melhor no combate, isso é indiscutível. Mas eu ainda acho o 2016 muito focadinho, redondinho. A trilha sonora eu gosto mais da do 2016. Então tem muita coisa que eu prefiro lá. Mas eu reparei que a ambientação
Ela é muito menos variada e colorida no 2016. Não que isso seja necessariamente algo ruim, porque eu adoro a ambientação daquele jogo e acho que até sinto falta um pouco de uma vibe um pouquinho mais dark, mais atmosférica que tinha naquele jogo. Mas convenhamos que acaba ficando meio cansativo, né? O 2016, não, o Eternal, ele fez muito bem isso de evitar a mesmice visual. Godira comentou que o Doom Eternal é bem parecido com o Doom 2. É, ele foi bastante inspirado, né? Tanto que o fato dele se passar na Terra é total o Hell on Earth. Mas agora me crucifiquem, eu não gosto muito de Doom 2, não. Eu gosto de algumas das adições, inclusões dele. Como a Super Shotgun, maravilhosa. Né? Como o Revenant. Mas eu não gosto do level design dele, eu acho que eles erraram a mão ali. Ficou complexo demais. E aí é um jogo que eu passo mais tempo tentando descobrir pra onde que eu tenho que ir do que de fato jogando, né, me divertindo. Essa parte aqui, cara, é aquela típica parte de jogo que eles fazem só pra você se sentir foda. É só pra você se divertir. E, tipo, também não tem nada de errado nisso. Mas eu vejo bem comumente a galera comentando, ah, eu achei... O que, que esse power-up faz? Esse é o quad damage, né? Eu sempre vejo o pessoal falando assim, ah, o boss final desse jogo aqui, ele nem é o boss mais difícil, né? Tem um antes que é muito mais complicado. Isso é muito comum e isso tem um porquê. Não é por acaso. É pra você não terminar o jogo com aquele gosto amargo de ter sofrido tanto, tanto, tanto que você nem se divertiu. Ou pra criar uma sensação que é totalmente empoderadora do jogador. Eu não quero dar spoiler pra quem não jogou o maravilhoso Zelda Breath of the Wild ainda. Mas o boss final dele, ele tem diferentes fases, né? As fases de boss mesmo, que é tipo sofrimento, batalha, são as primeiras. A última fase é deslumbre, é encanto. É pra você ficar tipo, meu Deus, que jogo lindo. E funciona, funciona. O jogo ele fecha com um sentimento muito positivo. É então, Godira, eu também nunca zerei o Doom 2. É o único jogo da saga Doom que eu não zerei ainda. Porque eu acho ele muito cansativo, cara. É aquele jogo que, talvez, com guia ali do lado, pras horas que você empaca, vai. Mas, nossa, tem umas fases lá, cara, que é uma suruba de portais, cara. Nossa, é um monte de portal que você é obrigado a anotar num papel, se você não quiser se perder naquilo, porque é impossível decorar. Ele é nível Doom 64, assim, talvez até pior em alguns momentos. E o Doom 64, cara, não recomendo. Não recomendo. Eu gosto da série Doom, mas eu acho que não é uma série que tem tanta consistência, assim. Tem jogos que são muito bons, tem jogos que tem coisas muito boas lá também, mas tem coisas que me faz ter um derrame de ódio. O Gabriel perguntou aqui, perguntou não, comentou, né, que gosta quando as sequências revisitam os clássicos e trazem referências legais, e mencionou Far Cry 1 com relação ao 3. Far Cry 3, cara, ele estabeleceu a fórmula de sucesso que os caras seguem desde então, né, e a fórmula é basicamente pegar o que tinha de melhor no 1 e no 2, com algumas novidades daquela época, né, mas eu amo o primeiro Far Cry. Porque ele é bem PC gaming ainda, sabe? Ele é um jogo que ele era exclusivo de PC quando ele saiu. Foi lançado pela Crytek, desenvolvido pela Crytek. É o jogo que estreou a CryEngine. Foi o primeiro jogo deles, na verdade. Nossa, tem dois Marauders aqui? Então vamos. E ele tem uma pegada meio old school ainda. Eu gosto que o primeiro Far Cry, ele foi, tipo, bem inovador, assim, em fazer um FPS que era quase mundo aberto e cheio de abordagens possíveis. Mas eu ainda prefiro o irmão mais novo dele, que é o Crysis. Mas muito do que a galera gosta no Far Cry 3, 4 e afins, nasceu no... Oh, meu Deus... Ah, meu Deus, peraí.
Nasceu no Far Cry. Ah, droga. Nossa, essa parte aqui é sacanagem, né, cara? Dois Marauder. Com o chão que eu perco vida. Eu tenho que enfrentar dois Marauder e eu não posso nem pisar no chão. Foi um, graças a Deus. Vamos. Deletado. Nossa, cara, que parte traiçoeira, velho. Os Master Level não estão pra brincadeira, cara. Colocado dois marol... Ah, pera aí, não. Pera aí, pera aí. Eu vou ter que dar uma respirada aqui antes. O James tá me avisando que o próximo encontro já é o último. Pode usar tudo. Nele vai ter uns 3 Archvile. Meu Deus. Obrigado por avisar. Vamos, então. Será que em meia hora eu consigo essa arena? Ah, que delícia, cara. Agora o bicho pega. Agora que o Slayer chora e a mãe não vê. O bicho não querer me deixar subir a escada, cara. Por enquanto estamos bem, mas eu sei que é só o começo, eu não vou subestimar esse jogo. Você jamais subestima Doom Eternal no Master Level. Sai! Odeio ficar preso aqui. Nossa, eu desacelero o tempo pra ainda errar o tiro. Campeão demais. Opa, tudo bom? Dois. E tem um totem por perto. Começou a ignorância. Começou a safadeza. Cadê? Vamos achar o totem. Eu preciso achar esse totem, senão ele vai dificultar a minha vida. Cadê o totem? Acabei não comentando, mas uma parada que eu adoro nessa fase aqui são esses mecha que tem espalhados. Tem não só nela, né? Tem outras fases do Eternal. Mas do combate da humanidade, que ela usou os seus robôs gigantes. E vocês estão ligados, né? Tudo fica melhor com robô gigante. Mano, cadê esse totem? Ah, tá aqui. Agora sim. Agora dá pra começar a festa.
Cara, tem três, olha, três. Cyber Demon. É Cyber Demon o nome dele, né? Vai, preciso de munição. Eu te dou uma morte dolorosa com uma motosserra, você me dá munição. Uma troca de brother. Foi um, faltam só dois. É verdade, né, James? Muito bem lembrado, cara. O Hugo Martin, que é diretor criativo de Doom Eternal, Doom 2016, ele trabalhou no filme Pacific Rim, que é um filme de robô gigante, né? Isso é uma parada que eu acho muito legal. Ele tem uma bagagem do cinema também. É muito massa ver as entrevistas dele, porque o cara trouxe muita coisa pra Doom, que é referência, assim, tipo, da década de 80, assim, do cinema. Ó, os EBFG, tudo fica mais fácil. Tem muita referência de filmes, quadrinhos. Mas acho que principalmente filmes, porque ele é um cara que veio do cinema, tem um estudo na área do cinema. Isso é bem comum, na verdade, na indústria dos videogames, porque videogame é uma indústria nova. Então, ter, por exemplo, faculdade de game design é uma parada super recente. Muitos dos caras que estão nativa ainda na indústria cresceram sem videogames, né? Eu tenho que matar esse Arquivio primeiro, não adianta. Senão eu não vou ter paz. Ah, morri! Nossa, velho, é um vacilo. É um deslize, eu tenho que começar tudo de novo. Nossa, eu não tinha vida extra. Nossa. Não, mas eu tava jogando bem, eu tava jogando bem. Não vamos desconcentrar, não. Nossa, que tristeza. Nossa, cara. Ah, velho. Vamos lá. Eu demorei pra matar aquele Arquivio também. Mas vamos, não vamos desconcentrar. Não vamos deixar a tristeza me abater. Eu vou conseguir. Agora vai. É tipo os meus arquivos de Photoshop. Versão 2, versão 3, versão final agora vai. É assim. Tão satisfatório enfiar a patinha da aranha no zoinho dela. Inclusive, agora eu vou fazer uma pergunta pra quem manja aí da comunidade de Doom. Vocês conhecem algum streamer que joga os Master Levels e tá jogando as novidades sempre do Doom Eternal? Tipo, tem algum cara que seja meio especializado em Doom, assim, na Twitch? No Brasil, eu tô falando, né? Na gringa eu tô ligado que tem bastante. Mas minha dúvida é sobre o Brasil. Porque eu não conheço. Mas, claro, eu não assisto live de ninguém. Eu acho que isso é um negócio que é importante comentar. Que às vezes os caras ficam chateados, assim, que eu não sou de passar muito na live dos outros e escutar podcast.
Mas eu não assisto live de ninguém, é muito raro eu ver alguma live de outra pessoa e também não escuto podcast de ninguém. Porque eu não tenho muito hábito, não tenho muito costume e muito tempo também. Eu sou mais dos vídeos no YouTube, na real, no meu tempo livre. Mas eu sei que é uma falha minha, porque é bom pegar referências, né? E olha, se eu for o... Godira falou, tem eu, ó. Não sou mais o exclusivo aqui. Tá, agora vamos fazer o seguinte. Deixa eu achar o totem de novo. Ele tava lá naquele canto, se eu não me engano, né? Aí, ó. Maravilha. Agora tem os três Archvile lá, né? Vou usar a BFG aqui. Ah, meu Deus, cadê minha BFG? Pronto. Já facilita muito minha vida. Já desgasta os inimigos. E eu acho que eu não tenho mais Crucible. Senão eu usava ela na... no Archvile. E não nos três Cyber Demon ali. Sair daqui que tá perigoso, cara. Ah, meu Deus. Cara, eu tô sem munição, cara. É, eu acho que eu tô sem... Ah, não, peraí. Tô com pouca vida. Não dá pra vacilar agora, não. Eu tô tentando puxar uma arma aqui. Eu nunca... Meu Deus, sai daqui. Eu tô tentando puxar uma arma que eu nunca consigo, mas... Ah, não. Não é porque eu tava sem munição, é porque eu sou burro mesmo. Tá explicado. Tá, agora o bagulho ficou sério. Vamos matar um desses três. Porque os três ao mesmo tempo me perturbando aqui é... É pedir pra dar merda, cara. Aumenta muito minhas chances de morrer, ó. Um caiu. Eu sei que um outro tá bem encaminhado já. Ah, tô quase morrendo. Peraí. Que sofrimento. Foi mais um. Eu acho que esse era o último, né? Agora vem o Archvile. Ó lá. Ó lá o desgraçado. Cara, eu te odeio tanto, cara. Você é tranquilamente o inimigo que eu mais odeio na série Doom. Sem pensar duas vezes, assim. Fácil, cara. Eu te odeio mais do que qualquer boss. Não, mentira, que o boss da segunda DLC é sofrido também. Aquele boss da segunda DLC é maldoso. Mas eu te odeio mais. Pronto, te matei. Sai. Puta merda, quase que eu fiquei preso e perdi tudo. Não posso morrer agora. Tem mais um Archvile. Nossa, você tá zoando com a minha cara. Quase morri, pera aí. Meu Deus, que sufoco. Achei vida. Nossa. Meu Deus, cara. Meu Deus. Os caras não estavam pra brincadeira. Quando o Godira me falou que eu tava ferrado, agora eu tô entendendo. Nossa, pera aí.
Meu Deus, que sofrimento. Não consigo nem falar direito. Tá, agora eu preciso de munição. Cadê o Archvile? Tá lá, né? Ó lá. Nossa, mas eu mato ele com tanto gosto, cara. Cara, tem mais. São quantos Archvile nessa parte, cara? Não, pera aí. Deixa eu dar uma coçada no nariz. Pronto. BFG. Cara, olha o tanto de inimigo que tem nessa parte. Você tá de zoeira com a minha cara. Nossa, mano. Pra quê? Não precisava. Não precisava de tudo isso aqui, não. Não, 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 não. Não posso morrer agora, não. Pelo amor de Deus, não. Cara, não tem nenhum inimigo fraquinho aqui por perto, cara, pra eu recuperar minha vida. Por favor, jogo. Não seja rude comigo. Nossa, eu preciso achar vida. Urgentemente. Achei. Achei minha vida. Que é um nada de vida, né? Uma migalha. Mas é o que temos. Nossa, cara. Morri de novo. Nossa, que negócio difícil, cara. Meu Deus. Eu tô tremendo, cara. Eu tô tremendo. Não sei se dá pra ver aí. Nossa, e aí, homem arbusto? Cara, tinha necessidade de colocar tanto Archvile? Não tinha. Precisava. Isso aí foi o desenvolvedor falando, ah, tô nem aí, cara, foda-se. Né, os jogadores ficam reclamando que, ai, queria mais desafio. É pra não reclamar mais. O James tá me falando aqui pra eu guardar as BFG e as Crucible só pros Archvile. Boa, é uma boa dica. Vamos lá, vamos de novo. Tomara que eu consiga. Esse é o último combate, né? Então... Não, ainda que precise estender um pouquinho, eu vou estender. Ó, eu não gastei o Crucible aqui, vou guardar pra depois. Ah, tá de zoeira com a minha cara! O negócio não funciona, velho! Eu não quero dar soco sangrento, pelo amor de Deus, jogo. Godira falou pra eu usar a RPG teleguiada. Eu não tenho ela, cara. Cadê minha RPG teleguiada? Como é que troca o... Como é que troca o tipo da munição? É o F, né? Eu não tenho, cara. Eu não tenho. Eu não desbloqueei. Eu não sei o que aconteceu que eu não tenho ela. Deixa eu abrir aqui. Vamos ver. Como é que desbloqueia ela? Cadê? Cara, eu não consigo desbloquear ela. Eu, por algum acaso, deixei passar na campanha e tô sem ela.
Tem que ser no robozinho da campanha, nem lembrava disso, cara. Cara, vamos falar de novo aqui o disclaimer aqui. Eu zerei Doom Eternal em março do ano passado. Eu não lembro de muita coisa. Mas vamos, cara, eu vou conseguir sem isso. Eu cheguei até aqui sem isso, joguei as DLC sem isso. Tá tudo sob controle. Nossa. Não, vamos começar já fazendo cagada desse jeito. Vai, vocês acreditam no meu potencial? Eu acredito. Vai dar boa. E agora ficou aquela dúvida, a shotgun dourada, eu ganho só por completar o Master Level ou eu preciso cumprir todos os desafios? Eu não entendi muito bem isso lá no menu. Porque uma parada, que isso aqui eu tenho que reclamar, é frescura? É. Mas eles podiam recompensar melhor quem faz os Master Levels. Tipo, claro que a própria experiência é o que vale, né? A gente não precisa de skin, conquista... acima do joguinho. Mas, tipo, eu zerei a primeira Master Level, eu não ganhei nenhuma conquista, não ganhei uma skin, não ganhei nada. Foi absolutamente nada. Essa aqui, pelo menos, eu ganho... Ah, não. É só no Ultra Pesadelo? É, então, né, cara? Os caras não dão nem a migalhazinha. Esse jogo é safado. Agora aparecem os três Cyber Demons, né? E o Totem já tá aqui do lado. Nice. Já peguei uma BFG. Agora é pra eu não usar, né? O Crucible e a BFG. É pra guardar isso pros Archviles, certo? Então vamos lá. Pra onde que ele foi? Cara, eu quero matar um de cada vez, mas eu confundo eles. Vocês tinham que vir com uma roupinha diferente, assim, um negócio, né, pra diferenciar, cara. Você fica muito igual ao teu irmão. Sabe aqueles irmãos gêmeos de filme que fala junto? Olha, não são três, são quatro, na verdade. Delícia. Cara, eu tô muito tentado em usar a minha BFG agora. Eu tô muito tentado. Pra pegar aqueles quatro já e dar dano em todos ao mesmo tempo. Olha eles andando juntinho, que fofos. Que bonitinho. Ah, eu não queria pegar essa vida agora, eu vacilei. Olha lá, vai um. Ah, não foi. Demorei demais, mas tudo bem, tá quase. Não é tão difícil enfrentar esses quatro ao mesmo tempo. Os Archviles ali são muito pior. Olha lá. Foi um. Mais um que tá quase indo. Droga que eu perdi agora o timing lá do... do Glory Kill. Meu Deus, eu fiquei preso.
Eu preciso de munição. Cara, não tem um bicho pequenininho aqui pra me dar... Achei, achei. Ó lá, ó lá. Você mesmo, meu amigo. Vamos, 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 vamos. Vamos, não deu. Nossa, eu achei muito que ia morrer agora. A vida passou diante dos meus olhos. Meu Deus, sai, sai. Preciso de vida e munição. A pai capeta, seja bem-vindo ou bem-vinda, valeu por seguir. Cara, quantos que faltam? Acho que são só, né? Entre aspas. Só aqueles dois. Meu Deus, eu tô quase morrendo. O problema é que quando eu acho vida, não dura nada. É uma migalha de vida. Nossa, como esses bichos são chatos, né? Os que erguem essa barreira aqui. Pronto, agora eu recuperei um pouco da minha munição, da minha vida, da minha dignidade. E essa talvez não. Agora eu vou finalizar ali os grandões. Cara, meu coração está acelerado, está disparado. Disparou. Chegou os Arkvile. E nem consegui impedir a sumonação. Sai. Sai. Puta merda, que bicho chato do caralho. Desculpa os palavrões, rapaz. Ah, eu usei... Nossa, eu usei meu Crucible no bicho errado. Não, mas não tem problema. Eu tenho BFG. Cometi um grande erro. Mas eu vou conseguir do mesmo jeito. Foi um, faltam só uns 30. Nossa, nossa, nossa. Sai, sai. Meu Deus. Meu Deus. Achei vida. Maldita parede de energia. Cadê? Eu preciso de munição agora. O problema é que eles não param de summonar inimigo. E são inimigos fortificados ainda. Nossa, eu tô com 6 de vida. Agora eu tô começando a questionar se eu vou conseguir passar isso aqui. Morri. Ah, velho. Eu tava... Eu nem vou falar que eu tava quase conseguindo, porque faltava um monte de Arkvile. Nossa, cara, essa parte aqui é muito chata, hein? Nossa, bicho. Ah.
Mano, eu não sei se eu tô com cabeça pra passar isso aqui. Eu não sei. Eu acho que eu vou deixar, viu? Eu vou deixar. E não vai ser nem pra outro dia, porque se eu for pegar outro dia, eu tenho. Eu tenho que começar tudo de novo. E é muito trampo. É, não preciso disso. Nossa, eu tô derrotado, cara. Eu sempre esqueço do tiro secundário da balestra, James. Como eu falei, eu fico muito tempo sem jogar, eu esqueço tudo. Esse jogo é cheio de coisinha para lembrar. Nossa, cara, que cansativo. É, então, Vumba, eu vou ter que rejogar aquele momento da campanha que eu pego o tiro secundário da Rocket. Tem um monte de coisinha. Mas não, não, eu não vou terminar agora, rapaz. Deixa eu até mudar aqui a tela. Eu até poderia agora, tipo, eu não tenho aula agora logo em sequência, né? Então eu até poderia tentar de novo, mas eu não sei se eu vou conseguir, eu não sei se eu vou levar meia hora, uma hora. E eu tenho uma prova para fazer, então vamos ser minimamente responsável também. Tô de saco cheio desse jogo. Cansei. Chega. Chega de Doom Eternal. Não vou mais jogar Master Level também. Peço perdão, eu tava quase conseguindo, eu sei disso, eu tava quase conseguindo, mas esse quase pode me custar agora mais meia hora, mais uma hora, e ter as responsabilidades aqui, ó, no fundo da cabeça, né? E não dá. Não, eu vou ficar devendo essa pra vocês. Peço perdão pra quem confiava na minha capacidade, eu vos desapontei. Mas eu não tô com cabeça não, rapaz. Tá paia. Não tá legal. Mas é isso, rapaz. Espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Aqui eu deixo um pensamento muito valioso. Esse pensamento é para vocês levarem para a vida. Às vezes a gente se importa só com o final da caminhada. O cara que tá subindo a montanha ali, ele não pode se preocupar só quando ele vai chegar no cume da montanha para ter aquela vista maravilhosa. Claro que isso é um motivo legal para você subir aquela montanha. Mas que a gente saiba ficar também com a jornada até lá, com a trilha para chegar até lá, com a experiência que a gente viveu e não apenas com o desfecho, né? Porque muitas coisas na vida não têm um desfecho, não têm um encerramento ou não têm um encerramento satisfatório, né? Diferente da ficção, às vezes o negócio não acaba como você espera e aí você tem que procurar valor na caminhada. Então, tendo feito todo esse papo merda aqui, espero que vocês tenham gostado da live, que tenha sido bacana e divertido, ainda que eu não tenha conseguido passar esse Master Level. E eu acho que eu não vou mais trazer Master Level pra cá, porque, ah, bicho, é muito, muito ódio no meu coração. Eu não gosto de ter esses sentimentos aqui. Não, não me faz bem. Desculpa, rapaze. Mas é isso. E amanhã tem Halo 3, pra quem tá curtindo aí as lives da campanha. Muito obrigado pela presença, companhia, pelo papo de todos vocês. Lembrando que tem lives aqui de segunda a sexta, começando sempre às 16 horas. Então amanhã a gente está de volta. Tem também o meu canal no YouTube, para quem não tá ligado. E se você gosta de Doom, dá uma olhada lá, que tem alguns vídeos legais. Eu fiz um lá sobre o cancelamento do Doom 4, que depois virou o Doom 2016. Esse vídeo é bem bacana. E é isso, eu não sou um verdadeiro fã de Doom, porque, né? Não passei esse Master Level, cara. Eu fui desmascarado hoje, tomei um Exposed ao vivo. Mas a vida tem dessas, né, cara? Não dá para vencer sempre. É isso. Obrigado, rapaz, novamente. E a gente se vê de novo amanhã. Forte abraço e até mais. Fui. Derrotado. A face da derrota.